dia muito especial para Baden Banho. Depois de alguns meses em reforma, finalmente nós reabrimos o nosso showroom. E abrimos um showroom novo, diferente, mais arejado, com vários conceitos modernos de arquitetura. Estamos trazendo alguns espaços de estar, como uma sala com poltronas para os nossos clientes esperarem enquanto escolhem os produtos. Nós convidamos 6 arquitetas parceiras para assinarem espaços aqui na Nova Baden Banho. A Luara Kuhn foi quem assinou a vitrine número 1. Ela partiu do chuveiro Statement, que é um grande lançamento da Kohler, e criou todo um espaço arredondado com linhas orgânicas para essa vitrine. A nossa segunda vitrine foi criada pela Larissa Gomes. Todos que entram por essa porta querem uma sala de banho como essa nas suas casas. Ela utilizou banheiras e cubas da marca Sábia e toda a linha de metais é da Hansgrohe. O espaço da Meister e Polese. A Tayana e a Jaqueline assinaram o espaço da Hansgrohe e da Rubinetos. A Bianca Lombardi trouxe pra gente as assinaturas dos lavabos funcionais. Muito bacana, expositor de acessórios de bancada e de secadores térmicos. A Cláudia Canales trouxe pra gente a decoração do jardim. A Cláudia fez um jardim incrível, colorido, alegre. A gente tem uma pessoinha muito especial, que é a Fernanda Ercole, que nos ajudou a fazer um retrofit geral da loja. Então foi ela que fez o projeto estrutural da loja e também trouxe todo esse visual moderno com esses conceitos design biofílico, né, de luminosidade e tudo mais. Cada pedacinho dessa loja foi pensada para os nossos clientes, de forma que eles se lembrassem de nós a cada vez que eles olhassem para um produto que foi adquirido aqui.